Salve galera, eu sou o Heitor Gomes e sejam muito bem-vindos aqui no canal do Gomes do 8. Neste vídeo eu acabei de tocar Wave e agora a próxima música que eu vou interpretar se chama Samba de Verão, de outro grande autor que eu adoro, que é o Marcos Valle. Curtam aí! Galera, estão curtindo os vídeos? Eu espero que sim. Venho mais uma vez pedir para você deixar um like lá, inscreva-se no canal, acione o sininho, tá? Se quiser interagir com a gente também, pô, bota um comentário. E muito obrigado pela audiência e até a próxima.